Pois então, minha gente, terminamos, está prontinho o prumo. Agora vamos testar em um local com um prumo de ferro e depois vamos comprovar com os dois prumos, para ver se esses dois prumos batem um com o outro. Olha só aqui eu fiz a simulação de uma parede, colamos aqui o de ferro, deixamos uma folhinha de papel e lá ficou também uma folhinha de papel. Se caso achar que ficou leve, pode pôr só areia ou então conseguir um pouco de chumbo para pôr dentro do vidrinho para ficar mais pesado. Olha só, então aqui, essa aqui é uma tentativa que eu fiz e deu certo. Olha só que maravilha, gente. Então, show de bola, né? Mas aqui, ó. Então, aqui eu fiz uma simulação aqui com a barra de ferro. Peguei aqui o prumo de ferro aqui, ó. Coloquei aqui certinho, ó. E ficou uma maravilha, ó. Olha só. Aqui, se eu erguer mais a mão, vai ficar show de bola. Isso aqui tá no prumo. Então, aqui agora eu vou com esse prumo aqui. Vou colocar aqui, ó. Olha só, gente. Olha que maravilha aí, ó. Aqui eu vou pegar e vou virar aqui o lado da tobinha aqui, que tem que estar dos dois lados aí, ó. Dos dois lados tem que ficar. Tudo bem, gente? Então, se gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal Zé Maria Lima. E se puder também, se inscreve no canal Rob do Zé, que também é meu. Eu agradeço. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. O seu like é muito importante. Comente, dê a sua opinião. Fui. Tchau, tchau.